O meu pai e meus tios sempre tiveram conjuntos, banda de baile. E qual o único instrumento que ficava montado na sala de ensaio, que era no porão da minha casa? A bateria. Cara, eu comecei a tocar mesmo bateria, comecei a tocar bateria no ar, né? Sabe aquela história de bateria no ar? Cara, eu comecei a tocar em 1985, sem noção nenhuma, uns 4 anos, eu acho que foi em 83, eu era pequenininho ainda. Eu fui numa reunião dançante num domingo de tarde, cara, com meus pais, e vi uma banda tocando, que é uma banda de Caxias, inclusive, que de repente até falou com o cara, que é os Irmãos Gobi. E os caras tocavam, é uma banda de baile, né? E era a primeira vez que eu tinha visto, tava vendo, assim, contato com música, assim, ao vivo, né? A primeira vez que eu vi uma bateria na minha vida, eu tinha 6 anos, né? Aí eu já fiquei louco, né, pela bateria e queria ser baterista ou astronauta. E tinha aquela vontade, assim, aquela coisa de dentro, assim, de tocar bateria, mas eu não, isso aí tem que aparecer, né, vou ser guitarrista. E aí teve uma hora que eu disse, não, quer saber, eu vou tocar bateria, né, vou ser baterista. Também quando eu era pequenininho, eu me lembro que eu montava latas de tinta, que meu pai pintou a casa uma vez, tinha um monte de latas de tinta, montei, e ficava brincando, assim, batendo em tudo. E o prato, cara, era uma gaiola de passarinho, porque dava um tsh, ou seja, destruí várias dessas. Ai. Sem o passarinho dentro. Músico era uma profissão, na minha época, quando eu comecei, de vagabundo. Vagabundo e bêbado. Quando o cara não podia fazer mais nada, ia ser músico. Naquela época era muito difícil. Primeiro porque os pais, meu Deus, né? Não deixavam de forma nenhuma. Tu era músico, tu era vagabundo. Meu Deus, era, não dava, né? Tem aquela história, né? Tu é só músico, tu trabalha também. Eu até brinco com isso aí direto, porque era o que falavam pra ti. Se tu dissesse que tu era músico, tá, mas tu não trabalha. Sabe? Até hoje ainda tem esse preconceito, né, com músico. Todo mundo se preocupa, porque é uma profissão realmente meio instável, né? Instável. Não é nenhuma segurança, assim. Pra um pai e uma mãe ver o cara metaleiro, morando no Brasil, baterista, no Rio Grande do Sul, Caxias do Sul, querendo seguir essa profissão, né? É uma coisa que assusta, é muito, muito compreensível que todo mundo fique meio assim, né? Mas é um negócio que foge muito da realidade daqui, né? As pessoas pretendem, terminam o colégio, querem fazer uma faculdade, né? Trabalhar e tal, e a música é aquela coisa que assusta um pouco. Mas à medida que as coisas vão acontecendo, assim, coisas maiores, assim, o pessoal vai respeitando, né? A minha primeira bateria foi uma bateria que o tecladista dos Dominantes, dessa sala que nós ensaiávamos, ele fez uma de alumínio. 2 tons de alumínio, toda de alumínio, assim, ó. Ele pegou alumínio, entortou lá, botou uns parafusos, assim, mas não canou bonitinho essas coisas, sabe? Ele era meio professor Pardal, assim, sabe? Eu não tinha bateria, né? Então eu batucava em tudo, sofá e potinho de café e tal. E ficava sempre incomodando pra ter uma bateria. Eu queria uma bateria. E nisso aí foi 1 ou 2 anos, assim, incomodando sem ter. Eu morava em apartamento, é difícil também por causa disso, né? O baterista ele já tem que ter uma casa, um lugar que não incomode os vizinhos, né? Comecei, por exemplo, a minha primeira bateria a gente fez uma rifa na rua, né? Pra conseguir uma grana pra eu poder comprar a batera. Os meus coroas não queriam aquilo porque achavam... Mas se quer tocar um instrumento, vai tocar um violão, vai tocar uma bateria, um instrumento barulhento e tal. E nunca tinha tido contato, assim, né? E eu me lembro que eu comprei a bateria, levei a bateria pra casa, botei na sala da casa, meu pai ficou louco comigo. Passou um tempo até que eu consegui comprar uma bateria, né? Com minha conta, assim, uma bateria horrorosa, assim. Uma meia bateria. Porque a bateria que tava jogada numa escola, numa outra escola aí um amigo meu que estudava lá, não sei o que, fez um rolo e eu comprei essa bateria do cara, da escola, nem sei direito. Eu comprei essa bateria, eu tinha 14 para 15 anos, assim, paguei, acho que foi 50 cruzeiros, 80 cruzeiros.
E aí levei pra casa, até os pratos ele fez assim, marteladinho, tudo de latão, assim, dois pratinhos. E eu comecei a tocar em casa com isso aí, assim. Lembra o nome da marcha? A bateria acho que era Veril. Veril. Cara, a bateria era tão velha que ela tinha pele de animal ainda. Não tinha pele sintética, tinha pele de animal. E daí depois eu ganhei a tão sonhada bateria de aniversário também. Foi, me lembro da minha alegria, eu pulava de alegria. E aí meu pai não gostava da ideia, entendeu? De eu tocar bateria, de ser músico, assim, era super contra, né? Então me dava um real, assim, né? Me dava um cruzeiro, que seja, pra ajudar. Então eu tive que comprar isso aí pra começar. Na verdade, quando nós iniciamos a banda, estava em auge assim o Lobo da Estepe, cujo baterista era o Egídio, né? E tinha um 9 meses depois, que é o atual Imagem, e o Lumiere Show, tem o Antônio Guerra, que é o baterista assim já de muita rodagem, além de ser uma pessoa extremamente bacana assim. Entrei no Lumiere Show quando o nosso amigo Pastor, que foi um dos grandes bateristas que teve em Caxias, ele saiu para montar uma outra banda e eu entrei no Lumiere Show. E tocava no Lumiere comigo o Joel Viana. E a gente ficou sabendo aqui em Caxias que tinha vindo um baterista que era... Cara, ele era acima da média, era fora do normal, todo mundo queria ver o Pastor tocar. E o Justino Bula conheceu o Pastor e ficou impressionado com o jeito dele tocar e tal. E aí o Justino disse, vai, eu quero o Pastor tocando na nossa banda. A questão toda mesmo começou a tomar uma importância maior para os bateristas, quando apareceu em Caxias do Sul, o Mário, mais conhecido como Pastor. Né? E que depois tocou no Lobo da Estepe muito tempo e em outras bandas também, mas principalmente no Lobo da Estepe. Na realidade nós começamos em 67 com a banda, né? mandando um repertório. Em 69 a gente começou a tocar profissionalmente. Que banda era? Lobo da Estepe. Aí entrou mais um outro baterista também, a gente tinha uma dupla de bateria, daí era eu e o Pastor. Né? Quem trouxe eles, eu acho que quem trouxe ele para Caxias foi esse pessoal do Lumiere Show, que depois eu acabei tocando. Que é esse pessoal aqui, ó. O pessoal conheceu ele em Porto Alegre, acho que ele tocava em algum lugar lá, e essa banda, os Filhos do Sol, o baterista saiu e eles trouxeram ele para cá para tocar com ele aqui. Qual é a idade de você nessa época? 21, 22 anos. Eu nasci em 52, estou falando em 73, eu tinha 21. Vocês se conheceram em Porto Alegre, então? Porto Alegre, é. E como é que ele veio para Caxias? Tu sabes que eu não sei bem, eu acho que ele foi contratado por uma banda aqui, não sei se era Ego Mecanoide ou era Lobo da Estepe, eu acho que era. Né? Ele veio chamado, ele veio contratado. Um dia ele me dar bala, se você é um baterista de Porto Alegre, quer ir lá dar uma olhada? Não somos lá ver o... Não, tocava legal. A gente aprendeu um monte com ele. Pá. Porque ele era muito bom, ele se destacava, o Pastor. Ele era pequenininho, mas tinha uma pegada de gigante naquela bateria. É um dos poucos caras que eu vi fazer o solo do Moby Dick, do Led Zeppelin, de ponta a ponta, sem errar uma baquetada. E isso é complicado, tem que ter destreza, muita técnica e memória musical. É, porque é um solo de mais de 20 minutos, né? O comentário era o seguinte, tu viu o batera que chegou de Porto Alegre, hein? Tal do Pastor, hein? Pastorzinho, vai ver o cara tocar. Ele era acima da média. E aí então o Justino disse, ó, tu vai convidar o Pastor pra vir tocar com o Lumiere, vir morar em Caxias, porque ele morava em Porto Alegre. Tá, eu fui lá, cheguei em Tramandaí, procurei onde é que tem um clube, onde é que tem, até que achei o lugar que eles estavam tocando, encontrei eles lá. Sei lá, cheguei nela perto de meio-dia, tinha um recém-levantado. E aí eu disse, cara, é o seguinte, eu vim aqui te convidar para tu fazer parte da nossa banda, Lumiere Show, lá em Caxias, que é uma banda assim, vamos embora, eles.
Mas eu queria dizer, cara, sim, eu vou. Ele não precisa argumentar nada, sabe? Ele gostou muito da ideia de vir tocar em Caxias, de vir tocar com a gente. Aí ele reuniu o pessoal e disse, ó, tô indo embora. E foi assim, eu fiquei, pô, mas tu vai agora? Sim, sim, eles têm outro baterista, não precisa, sim. Vai, onde vai morar? Não sei, tô aqui, com a malinha embaixo do braço, me chamaram e eu vim. Eu fui o cara que fui buscar ele pessoalmente pra vir tocar em Caxias, depois daquilo ele nunca mais saiu daqui. Eu tenho história aqui em Caxias do Sul, né? Que é, pra mim é minha terra, sou porto-alegrense, mas sou caxiense. Tenho um histórico muito bonito. Quando eu entrei nessa banda do Samuel Lobo da Estética, pra mim foi um orgulho enorme, cara. Pra mim foi uma energia positiva. Pô, tu tava louco pra tocar nessa banda aí. Então muita gente começou a fazer aula com ele, aprender, querer tocar bateria, porque ele era, na época, eu tô falando. Na época, ele era muito acima da média. Muito, muito acima da média. Muito. Eu sou pioneiro na... dando aula, né? Acho que a primeira escola de música que teve aqui em Caxias do Sul, a Escola Livre de Artes, que eu fui professor. E depois, por diante. Passou um monte de gente aqui nas minhas mãos, os meus alunos que estão tocando aí, que abraçam todo mundo. E quando o pastor veio pra cá, eu fiquei amigo dele de cara. Nossa! Ele tinha uma bateria... era um lilás ou um azul transparente, assim, acho que tinha uns 5 tons, cara, era uma loucura, eu sentava naquela batera. Então o pastor era aquele cara, assim, que ele... Não dá pra dizer que é um ícone, assim, mas ele era uma referência, digamos assim, na cidade. Uau, porque todos os músicos sabiam que o pastor era baterista. Tinha uma gurizada que tinha recém começado a ter aula com o cara... que era a coqueluche na cidade, que era uma pessoa que realmente transmitia para a gurizada o que elas queriam tocar. Né? Não ia te dar um método chato, uma coisa pedagógica, ele te dava de cara o prazer de ter a coordenação e tocar um instrumento. E essa pessoa era o Vitor. Depois eu fui estudar com um cara que foi realmente o que, vamos dizer, me colocou no mundo da bateria, me deu a sua filosofia dentro do instrumento, né, que foi o Vitor Machado, né, que foi uma influência para os bateristas da minha época. Não sei se tu chegou a conhecer o Vitor. O Vitor é um negão, Vitor. Era muito bom baterista. Ele, se não me engano, hoje ele mora em Osório. Ele era batera de um conjunto que tinha em Caxias antigamente que chamava Brasil Exportação. E ele é uma figura, assim, é um cara super simpático, ele é um cara muito do bem, assim. E ele tem o Fábio sempre falava isso daí, eu sou meio copio dele isso aí, né? Mas o Vitor é um cara, assim, que eu enxergo ele tocando num Djavan da vida, assim. Porque ele tem um jeitão todo malandro, assim, mas ele, é muito legal ver ele tocar, assim. E aí vi o Vitor tocando, e aí fiquei impressionado, né? Porque o Vitor... tocava, eu acho que ainda toca muito, mas, né, mas na época assim, que eu vi ele tocando, eu caí de costa, porque o cara fazia todos os rudimentos, paradiddle, tatamama, e fazia sabendo o que estava fazendo e tal. E aí foi um choque, assim, né? Eu lembro que eu vi o Vitor e me chamou muita atenção, porque ele era um baterista muito limpo. E ele tinha ele era muito preciso no fraseado, nos grooves que ele fazia. O Vitor dava aula no ateliê da universidade e ele chegou a ter 60 alunos, né, estudando com ele numa salinha pequenininha, com uma estrutura precária, mas a gente, enfim, fazia daquilo ali a nossa vida, né? Porque a gente gostava não só do método que ele tinha de ensino, como da filosofia que ele trazia. Ele era um baterista de baile, que naquela época, né, vamos botar isso, 83, 84, 85, né? E era tudo no ouvido, né? Ele sentava, mostrava e tu tinha que aprender isso de ouvido. Não tinha ainda aquela coisa da partitura, né? Como o acesso para ir a Porto Alegre na época também era difícil, né? Pela condição financeira da galera. Então nós tínhamos aqui na cidade um professor de acordeon que manjava alguma coisa de batera, que era o professor Kaff. Então todo mundo acorria a esse sujeito aí, mas não era aquilo que os bateras precisavam, né? Então ele dava de bom grado aquilo que ele sabia, mas a gente sabia que tinha algo além daquilo.
né? O que que aconteceu? A gente começou a lutar com as armas que a gente tinha, né? Eu tocando baile, então eu fui ouvindo, mas a dificuldade de entendimento para os bateras, no caso, os americanos, os europeus que tu ouvia, assim, era muito distante, né? Então a gente morria ouvindo para fazer os covers para chegar mais próximo possível, né? E a primeira coisa que o Vitor fazia com a gente, né, eu sou um deles, é nos deixar muito à vontade. Né? Então, ele deixava claro que o lance de tocar é um prazer. É uma dádiva, é um prazer, e a gente tinha que ser muito feliz tocando. É, o que vinha contra é tudo que se... Né? Essa cidade aqui, na época, 30 e poucos anos atrás, era bem mais conservadora. Né? Então, nenhuma área, ninguém te dizia isso na época. E o Vitor estava aí para dizer, olha, tu pode ser feliz tocando bateria, né? Tu pode desenvolver alguma linguagem tocando bateria. Nós fomos os primeiros a fazer uma coisa diferente, tu entendeu? Dentro do... Aqui nós estávamos numa terra totalmente desconhecida de informações, né, para batera, tu entendeu? E a gente, devido... O campo que a gente estava atuando, que era o baile, a gente era um pouco mais capacitado a passar esse tipo de informação para a gurizada, que é o ABC da história, né? Trabalhar a divisão, trabalhar a condução, esse tipo de coisa, né? O Vitor era um cara legal, porque ele falava tudo, né? Não tinha essa coisa de... Ah, isso aqui eu não vou falar, porque tem uns caras que não abrem todo o jogo, assim, né? E ele falava, assim, era mais bate-papo do que aula, assim, né? Tinha outros bateristas bons de bandas de baile, não? Tinha uns caras bons, mas o pessoal era muito carrancudo. Então, eles não gostavam porque qualquer jovem representava uma futura concorrência, não? Então, eles não gostavam nem que tu fosse no ensaio deles, entendeu? Eles tinham instrumentos importados, né? As bandas de baile eram onde nós íamos adorar um prato paste, uma bateria Ludwig ou, né, o Rogers, que tinha o Itamone. Mas o Vitor era diferente, ele levava a gente para assistir os ensaios. Ele botava a gente ali dentro, atrás da bateria, né? Dizia, a gente vai tocar em tal baile. Vocês me avisam que eu libero a entrada para vocês assistirem o baile na frente do palco, atrás do palco. Então ele tinha essa generosidade que ninguém tinha, né? Quem realmente difundiu, e aí foi com um embasamento mais teórico, assim, que foi buscar informação em outro lugar, foi o China. Isso eu não tenho dúvida disso aí, né? Que daí o Fábio começou os estudos dele, acho que até ele passou pelo Pastor também, e depois ele foi buscar conhecimento em Porto Alegre, né? Em São Paulo. Então o Fábio já virou outra cabeça, assim. Então o Fábio veio com método, veio com aulas diferentes, né? Então pra mim, assim, até a base de tudo que eu toco, tudo que eu sei, eu aprendi com o Fábio, né? Aqui da região, assim, aqui de Caxias, assim, a gente ouvia falar muito na época do Schneider já. Tava começando a dar aula, tudo. E depois de um tempo também eu fui fazer aula com o Fábio Schneider, que eram uns caras da época que eu mais ouvia falar, assim. Que eram uns caras que realmente tinham levado a bateria um passo à frente. Bom, comecei a tocar bateria porque minha mãe, como eu disse, eu era extremamente hiperativo e minha mãe precisava que eu fosse fazer alguma coisa. E aí ela subiu um professor que na época ele se destacava bastante, que era o Fábio Schneider. E aí eu comecei a estudar com ele, com o Fábio Schneider. Isso há uns, sei lá, 14, 15 anos atrás. Na época em que eu enfim, né, fui começar os meus estudos, eu acho que quem tinha um nome mais forte em Caxias era o Fábio Schneider, como talvez até hoje seja, né? O Schneider, cara, pra mim, foi um cara super importante, porque a parte didática que eu... O pouco que eu tenho de didática da bateria veio dele, assim. Passou muito livro, fiquei estudando bastante com ele. E ele, como professor, cara, é um cara sensacional, assim. Eu até, não sei se é legal falar isso, mas eu até prefiro ele como professor do que como baterista, cara. Não que ele é ruim baterista, é um excelente baterista, um cara super profissional, assim. Só que eu acho que a história dele de professor, assim, tá mais forte do... Porque, cara, ele formou muita gente, né?
a galera essa do meu tempo aí toda foi formada por ele, assim. Eu acho que o Fábio é um ponto importante, né, nessa ligação. E acho que ele é um cara tipo um aglutinador, né, de energia em torno da bateria em Caxias, e não só em Caxias, mas na região toda da Serra, né? Então acho que ele é um polo, é um cara que é muito importante, que eu costumo até brincar que ele é o embaixador da bateria em Caxias. Aí começou, veio um segundo aluno, veio um terceiro, veio um quarto, e aí a coisa começou a andar, né? Aí eu disse, não, pô, peraí, eu vou ter que me... acho que esse mercado é legal e vou ter que correr atrás. E aí tu chegava lá no China, na escola dele, pá, era um armário cheio de método. Era umas gavetas, gavetão, assim, cheio de videoaula, assim. E aí ali a gente tinha, começava a absorver, né? Muita coisa do Fábio, né? Que ele era um cara sempre... Como ele dava aula, ele tinha isso como uma... Não digo uma obrigação, mas ele se tornou, assim, uma referência em aulas. Ele tinha muito material de tudo que tu imagina. Ainda tem, né? E ele era um cara... Ele é um cara meio aficionado, assim, por métodos também, né? Então ele comprava muita coisa. Então ele tinha muito material. Sim, aí nesse meio tempo eu comecei a procurar outras informações também, né? Além do Fábio, eu sempre fiz aula com o Fábio e além do Fábio eu fui buscando outros professores. Exemplo, o Roberto Secato, a Mauri Maciel, Cleberton Ribeiro, o Kiko Freitas, o Luke Faro, Rodrigo Lopes. É, claro, eu conheci outros bateras, assim, mas é... Na verdade, tinha uma certa, assim, uma certa concorrência, assim, entendeu? Uma certa, assim, não, pô, não, minha banda é minha banda, meu trabalho é meu trabalho, assim, não tinha muita troca, entende? Porque não queria mostrar o jogo de cara. É, eu acho que sim, cara, pelo menos é que eu me lembro, assim, entende? Muitas vezes a gente conversando com colegas e até colegas músicos, assim, que chega a comentar dessa época, eu sempre disse para eles que eu gostaria de ter as informações que tem hoje na nossa época, um terço das informações, que eu penso assim, e tenho certeza que hoje é assim, as informações estão muito fáceis hoje, né, facílimas. E na nossa época, para tu conseguir um método, era coisa importada. E aqui no Sul, pelo menos aqui, não existia isso, né? Na década de 70, o Pastor veio para Caxias e ninguém conhecia nada de técnica, de rudimento, de batera. E o Pastor chegou aqui na cidade, aqui, com uma linguagem totalmente diferente de tocar. Só que ele era um cara super inacessível, né? Ele não abria para ninguém, aquilo que ele sabia, ele guardava sete chaves e deu, né? Então cada um se virava da maneira que podia, né? Porque até hoje eu não sei o que alguns grandes mestres usavam, porque é difícil, eu acho que realmente algumas coisas eles guardam para a vida inteira deles, assim como eu tenho alguns truques que eu também vou guardar para minha vida. Não que eu não queira passar, eu acho que não é por isso, é que são coisas que nem eu sei explicar. Ou como a gente faz, ou como a gente não faz, às vezes. Uma coisa meio distinta mesmo, que tu acaba não tendo como passar isso. Pô, a gente não tinha acesso à informação técnica que tem hoje, né? Entende? Hoje tu abre no YouTube e tu acha qualquer coisa, né? Não existia nada disso. Então, embora a gente lesse muito, comprasse muita revista sobre música, mas, assim, assuntos mais técnicos, né? Bateria, afinação de bateria, regulagem, equipamentos e tal. Isso era mais raro de se encontrar, né? E hoje tu tem informações aí, até eu tenho infinidade de fitas aí, vídeos de videoaulas, né? Mas era muito, mas muito complicado tu ter um conhecimento assim, didático na época. Então, porque eu me admiro dessa moçada de hoje. Tu ouve esses bateristas, guitarristas tocar, são um fenômeno, né? Por quê? Porque as informações estão ali, já saem do berço tocando, né? Que é, o conhecimento está ali dia a dia, cada dia melhor, mais fácil. E na nossa época era muito difícil. Naquela época, meu irmão, tu não via nada disso. Só na rádio
E ainda gravava em fita cassete pra poder escutar. Impressionante a diferença de hoje. Como eu queria ter a idade que eu tinha naquela época, a vontade de tocar naquela época com todos os recursos que tem hoje. É uma loucura. Meu Deus do céu. Cara, a gente trocava, né? Eu me lembro que eu comprava um livro, o outro comprava outro livro, e o terceiro comprava um outro livro. E aí a gente pegava, xerocava, e quando a gente via, eu tinha três livros, ele também tinha três livros, trocava, o material todo era trocado, cara. O que eu peguei de material com o Schneider, os outros baterias que vieram depois, foi tudo passado, assim, trocava material direto. Quando a gente teve acesso dos livros na mão, assim, né, e vídeo também, eu me lembro que o Schneider me gravava os vídeos, os memoriais do Buddy Rich, assim, que eu não conseguia nem ver de tão má qualidade que era, justamente por causa disso, né? Porque vem gravando. Então, era coisa de se passar, assim, né? Que hoje em dia não tem mais isso. Hoje tu vai no teu canal ali, baixa as coisas e tal, e tu tem o teu setlist do teu material no teu computador, né? A classe dos bateristas, pelo menos da minha época, eram bastante unidos, assim. E aí, às vezes, tu pegava um método de alguém que estudava com ele e ele carimbava os métodos. Tinha isso aí na época também. O cara carimbava todas as folhas do método pra dizer que o método, né, era do fulano de tal, né? Por exemplo, Fábio Augusto Schneider, tinha o carimbo dele lá. Aí, às vezes, tu pegava um método de outro baterista de Caxias, aí tava riscado o nome do Fábio e o carimbo do cara embaixo, assim. Ou os dois carimbos, sabe? Tipo, era uma coisa meio estranha, assim. Um certo medo de sair, né? De buscar novos caminhos. Muito porque a nossa cidade oferece uma qualidade de vida muito boa, né? A facilidade de ter família perto e é uma cidade rica, então as pessoas não querem sair do conforto, muitas vezes, para arriscar talvez uma vida um pouco mais desconfortável atrás de uma carreira. Quando o músico começa a garimpar, que eu chamo, tu sai daqui, aí tu pega um elemento e traz pra cá de volta. Daqui tu já leva aquele elemento pra lá com mais alguma coisa que já tava aqui. E aí tu traz de volta pra comunidade coisas novas. Isso eu acho que começou a partir do Fábio, né? É claro que existiram, e devem ter existido com certeza, grandes outros músicos, mas que não fizeram essa garimpagem, entendeu? É difícil. No momento que você tem que deixar o seu terreno confortável e partir para uma situação nova e desconhecida, muita gente que tem muito talento e toca muito bem não faz isso, fica na sua segurança, entendeu? Isso não faz dele um pior músico, mas faz dele um músico menos audacioso, talvez menos artista, entre aspas, entendeu? Porque a arte é ação, o músico tem que buscar, tem que tomar uma ação. Aí o Júlio Falavinha foi embora para a Europa, ficando lá por 20 anos. E lá, tudo que ele se informou de bateria, ele trazia e me passava. E eu passava pra gurizada. E os caras, mas quem é esse Júlio? O que que esse cara faz? Onde é que esse cara anda? E o Júlio já andava fazendo turnês na Europa toda, com as bandas que ele tocava lá, enfim. E ninguém sabia de onde é que ele trazia essas informações. Eu digo, olha, o Júlio é um cara que tá na frente de todo mundo. E hoje, eu sou grato ao Júlio por tudo que ele me informou, teoricamente falando, em termos de bateria. E aí, nesse meio tempo que eu conheci o Vitor, eu conheci o Júlio Falavinha também, né? Que era um cara aqui de Caxias, né? Se não me engano, ele é natural daqui. E ele foi estudar bateria, música nos Estados Unidos, né? Então ele foi estudar, se não me engano, ele estudou na Drums Collective. Então ele teve uma passagem lá, depois ele foi estudar na Índia, parece que ele passou também, depois ele morou na França um tempo. Então ele é um cara mais do mundo, assim. Mas ele começou a estudar com o Vitor e ele era da mesma geração do Fábio, digamos assim. Só que a gente não escutava muito falar do Júlio aqui em Caxias, porque o Júlio nunca estava aqui, né? Então, com 17 anos, eu fiz um intercâmbio cultural, morei 6 meses em Londres. E lá eu pude ter aula com um professor inglês, o John Shear, que me passou os rudimentos todos, estudava caixa e bateria com ele. Então foi muito bacana essa época porque eu pude integrar as coisas de coordenação com a técnica que estava vindo desse professor. Acho que qualquer lugar que a gente vai viajar, a gente que é batera, assim, dá uma olhada para esse lado, assim, dos bateras do lugar, a percussão do lugar, né? Até teve uma época que eu fui para Bahia ali tocar com a banda, mas uma época eu fui dar uma passeada lá, fiquei uma semana também. E voltei total Olodum e tal, né? A galera lá parece que já nasce com o batuque, né?
E lá na Europa também, era direto, né? Nos camarins, antes dos shows, vendo os batera tocar. A gente abria para muita banda de death metal, tocava em festival junto, né? Às vezes a gente era headliner, às vezes a gente abria os shows, né? E camarim era direto, assim, o cara pegava as baquetas para aquecer, o batera já vinha do lado aqui, e daí tinha uns caras que... E a gente é bem respeitado lá fora, assim, batera brasileiro de metal. Acho que todos os batera brasileiro em qualquer estilo, mas os caras sempre vinham assim, nossa, como é que pode batera brasileiro? Por que que todo baterista brasileiro toca assim? E eu me mudei para a Escócia. Na verdade, fui fazer um trampo na Europa com um CTG e aproveitei essa situação para tentar me estabilizar lá por questões de mercado, de indústria, como a gente estava falando outro dia. Tipo, simplesmente por saber que lá eu tinha mais espaço para trabalhar ou mais demanda para o meu trabalho. Eu pensei, cara, vamos ver o que rola. E 6 meses depois, basicamente, eu já vivia de música lá, melhor do que eu já tinha vivido aqui. E hoje, cara, a bateria em Caxias do Sul, ela tá extremamente evoluída, extremamente pra frente, né? Porém, eu acho que o polo lá, o mercado lá, ele ficou pequeno. Então talvez seja até por isso que eu tenha vindo aqui pra Los Angeles buscar alguma coisa. Eu saí de Caxias pra ir pra Porto Alegre primeiro, e hoje eu estou aqui em Los Angeles. Porque eu acho que em determinado momento a coisa fica muito afunilada, assim, muito estreita, apertada, porque realmente a qualidade lá é muito grande, sabe? Eu sempre quis ter uma certa... um certo tipo de conhecimento que fosse universal, tá ligado? Tipo, uma coisa que, onde é que eu for, eu vou ter um valor, mesmo que seja irrisório. Acho que mentalidade provinciana se encontra em qualquer lugar do mundo, né? Caxias é uma cidade onde o que impera aqui é um individualismo capitalista, né? Da pessoa vencer, fazer o seu, ganhar o seu dinheiro, estabelecer um padrão. Então é uma mentalidade coletiva muito... Ela impõe muito nas pessoas, né? Então eu acho que todo jovem sente essa pressão. É, mesmo que seja uma pessoa vinda do interior, do estado, da campanha, ele vai tentar logo encontrar um emprego numa firma e se promover. E a cidade te puxa muito para isso, a competitividade. Né? Então isso nem sempre é saudável do ponto de vista humano, né? Então muita gente aqui também tem essa coisa de aquilo que eu conquistei é meu, eu não vou compartilhar. Então se alguém quiser ter aquilo que eu conquistei, vai ter que ralar igual ou pior, eu não vou dar nada de lambuja, né? Então é uma herança que a gente tem, né, de gerações que passaram dificuldades, né? Então ficou um pouco esse resquício. Aqui em Caxias tem um cara chamado Jerry, que é um dos bateristas mais antigos, antes ainda do Egídio e do Pastor, que ele era o baterista não sei se do Itamone ou dos Pedreiros. Então, é lá dos anos... Esse cara é dos anos 60, esse Jerry. A gente teria que dar um jeito de encontrar ele. Tu teria que dar um jeito de encontrar ele pra colocar no... Ele também tem histórias interessantes. O Jerry era baterista de uma banda, que eu não vou lembrar o nome agora, que foi pro México. O Jerry foi o pioneiro aqui em Caxias. Tanto é que, como eu te disse, ele ficou um tempo tocando ali na Passárgadas e depois ele foi pro México. Ficou um tempão no México, né? A banda que foi pro México tocar... eu lembro desse tempo que era a banda Os Pedreiros, né? Eles estiveram no México tocando, aí também foi uma grande revolução, né? Imagina uma banda que saiu de Caxias do Sul e foi tocar no México. Os Pedreiros, chamava na época. Isso fazem. E eles foram pro México e ficaram trabalhando no México bastante tempo, e o Jerry era o baterista. E aí eu estudava de noite do Cristóvão e eu comprei um tarol e um prato com um cara lá. E nessa época eu já trabalhava na Randon, aí os caras me fizeram um tripé para botar a caixa e o pratinho. E aí eu em casa, muito sábado à noite, pegava um toca-disco do meu irmão, daqueles Philips, não é da geração de vocês, mas a tampinha saía, que era o alto-falante, tu botava o disco,
botava ali e eu acompanhava as músicas com a caixa e o pratinho. Esse. O pratinho é aqueles de banda, sabe? Mas foi feito... E aí eu fiz assim, e aí nasci o Clube Janela aqui, onde tem era o restaurante aqui embaixo, na frente da Casa de Pedra, tinha um clube dos funcionários do Janela e tal. E uma noite estava tocando lá os tal dos garotos, os pedreiros já existiam, tinha o Noblesse, tinha... E eu fui lá nesse baile e o baterista vi que ele estava de paquera com uma guria ali da coisa. E eu sabe aquelas coisas? Eu fiz sinal para ele, tu quer dançar? Eu vou ali e toco. Né? No peito, cara. E ele uma hora levantou as baquetas e me chamou. Eu fui lá e sentei na bateria. Digo, pô, o bumbo, eu nunca tinha visto bumbo, o cara tipou. E aí o guitarrista virou para trás, assim, como autoridade dele. Qual é a música? Digo, vai que eu vou atrás. Tu lembra de uma banda que foi pro México? México daqui, de Caxias? É. Não. Os Pedreiros, lembra? Não. Gerri? Não. Nunca ouviu falar desse baderno? Não. Isso é de quando? Cara, eles foram, eu acho, final de 70, eu acho. É, não. Não, não. Eu tive contato com bateria em 85, cara. Sim. Em 70, apareceu um comandante da Vale lá dizendo que nós tocava bem. E que ele achava que nós podíamos tocar nos Estados Unidos. Que ele podia arrumar alguma coisa lá em Miami. Ele fazia Miami, né? Com a Vale lá e tal. Mas eu não tava na praia nesses dias porque eu vim para Caxias para não ter abandono de emprego. No carnaval eu vim pra cá e foi um tal de Paulo lá tocar no meu lugar, fizeram o carnaval e coisa. E aí os caras ficaram entusiasmados, né? Pô, vamos, pá, quem sabe a gente encara essa, não sei o quê. E todo mundo, ah, mas o Gerlinho não vai, ele tá namorando, esse cara não vai, ele não vai aceitar. E eu aqui no carnaval, casualmente, terminei o namoro, né? E aí eu voltei pra lá. Os caras, pá, esse negócio, olha, o comandante Araújo, aí não sei o que, falou e tal, e coisa. Tô nessa. Foi uma festa, cara. Foi uma festa. E aí, meu amigo, nós voltamos de lá em fevereiro, eu pedi demissão lá pra Tom. E aí nós fomos embora. Em 71 nós fomos embora. Sem falar espanhol. Pouco dinheiro, sem contrato. Foi um peitaço. Eu te digo que foi uma loucura. Nós tínhamos aqui porque toda a cidade já comentava. Não, esses caras estão de conversa, esses caras não vão embora, não tem contrato, nada. No estado todo foi um fuzuê. Você imagina a primeira banda que saía do país para trabalhar profissionalmente fora, né? E trouxeram muita experiência de lá. Um dia chegou a Ludwig, lançou uma bateria de acrílico, sabe, transparente, não sei se tu já viu. E quem foi fazer o como é que eles chamam aí, a demonstração foi o Joy Morello. Eu até tenho uma fotografia dele aqui, quer ver? Ah, Joy Morello, nossa, demais. Joy Morello. Ele tá vivo ainda? Não sei, mas ele... Eu tenho uma apostilha dele sobre rendimento. Aqui, ó. É esse grandão aí, aparece um... É esse aqui, não é? Esse aí, esse é o Johnny Morello. E ele se hospedou... O senhor daqui? Hã? O senhor é esse aqui? Esse aqui. Cara, essa batera, o pastor me falou dela quando eu fazia aula com ele. Ele disse, ele me mostrava uma foto, assim, ele dizia, essa aqui é a minha Ludwig. Daí eu ficava assim, ah, ele tem uma Ludwig, né? A primeira batera importada de Caxias, tal, de 1970. Se eu não me engano, ela era uma de acrílico, transparentezinha azul. Não tenho certeza, acho que era isso aí. Que era uma bateria, uma Ludwig, talvez, uma coisa assim. Mas ela era de acrílico que nem um vidro. E, inclusive, eu toquei um baile em Cascavel com essa bateria. Era uma bateria com acrílico transparente azul, muito linda. Só tinha
Essa bateria, o Chico Duarte tocava com ela no Itamoni. Aquela que o pastor tinha, era, eu comecei, era do Itamoni, aquela bateria. Eu comecei a tocar com ela no Itamoni. Aquela azul, acrílica. Na época não podia instrumento importado entrar aqui no Rio Grande do Sul, no país, né? Era difícil por causa da ditadura. Aí quem trouxe essa bateria pra cá foi o Itamoni, com intermédio do piloto, o comandante da Varig, que era pai do Leco do Impacto. Ele trouxe toda a bateria. Veio pro Itamoni uma, que essa aí, azulzinha, e outra pro Impacto. Que o pai do Leco, baterista do Impacto, era comandante de voo. Na época não podia, hoje tu pode comprar a bateria à vontade, importada. Mas naquela época as duas baterias importadas que tem em Cachoeira do Sul é a Ludwigra, né? E a, depois que o Itamoni vendeu para nós, e depois compraram uma, por intermédio do comandante de voo, pai do Leco. Você lembra, né? Uhum. O Itamoni fez uma baita aparelhagem. A bateria Ludwigra, aquela azulzinha lá assim, ó, tá na mão ainda. É. aquela que é de acrílico, azul. Sim, sim. Eu cheguei a ver um show até com o filho dele usando ela. E, que era a batera do John Bohan, né? E que é de acrílico, azulzona, bah, linda, a bateria linda. E eu ouvi falar que roubaram, né? Foi na finaleira do Lobo da Estepe, eles compraram essa bateria. Aí quando acabou o Lobo da Estepe, o velho ficou com a batera. Essa batera tem história junto com o Lobo da Estepe, cara. Uma Ludwig de 73. Acrílico que até é difícil de achar por aí, né, cara? E tá aí comigo até hoje, eu toco. Boa, prefiro tocar com ela do que qualquer outra bateria que eu tenho em casa. Acho muito massa o som que ela tem, né, cara? Então é muito difícil me desfazer dela. Seguir junto comigo aí, o velho ficou tanto tempo com ela, eu vou ficar também um bom tempo com ela. É, logo que eu fui morar em Porto Alegre, eu trabalhava bastante e eu comecei a gravar muitos discos para a gravadora City, né? Na época ainda se gravava muito disco, assim, né? Depois começou a vir a pirataria, mas naquela época ainda não estava tão forte a pirataria. Então eu gravava muito, muitos discos na City, né? E aí eu ia lá gravar e tinha que escolher, né? Tinha uma Pure Bordozinha e a Tama Rosa, né? Conheço. Essa é famosa, né? Essa tem muita história. É, e não só na música gaúcha, né, cara? Não, gaúcha em termos... Ah, sim, música gaúcha do Rio Grande do Sul. Música gaúcha porque é do estado. É, a música feita aqui é, porque os primeiros, né, TNT, Cascaveletes, essa galera toda, esses discos foram gravados com essa bateria aí, né? O disco do Júpiter, o primeiro, foi gravado nessa bateria aí. Que o batera que gravou esse disco é a batera de blues, o Glauco Caruso, ele é lá de Curitiba. Tá morando no Rio de Janeiro e o cara é muito foda e ele gravou nessa bateria da City aí, essa Tama, ele me falou. Ele tem ainda lá? O que me falaram foi isso, que tinha comprado dos padres e tal, e aí... Não sei se tinha outra bateria de outra cor, tinha essa, e aí resolveram pegar essa. Eu não... Eu ouvi essa história, mas não saberia te dizer certo, assim. Bom, essa bateria veio pro Brasil. Vieram duas baterias com essa cor aí, e na verdade, no começo de 1975. Então ela veio trazida pelos padres da ISAEC, do Sinodal de Porto Alegre, depois eu acabei comprando. Mas olha, de gente que já gravou nessa bateria, se eu for começar a me lembrar, Gilberto Gil veio gravar uma música em Porto Alegre, já usou essa bateria uma vez, o batera do Gilberto Gil. Já veio Milton Nascimento, o músico do batera dele já gravou. Então, fora todos os artistas do Rio Grande do Sul que passaram lá por dentro da ISAEC, que depois virou a City, aí a gente vai de Reação em Cadeia, Acústicos Valvulados, Ney Lisboa, Bebeto Alves, Solon Fishbone com as bandas de blues, Fernando Noronha. Nossa, tem muita história essa bateria, atravessou praticamente, acho que 4 décadas, né? Então ela tem uma energia, tem um som maravilhoso. E fora o fato dela ser super grande, né? A configuração dela ser enorme, assim, tem vários tamanhos de tambor e tudo, né? Que essa eu não cheguei a tocar, cara, mas eu fiquei babando nela, assim. Eu fui lá, assim, e fiquei, pá, um tom bem fundão, assim, né? E eu, pá, cara, que batera, Dayan. Os caras me contaram a história da batera, assim, né? E aí teve o lançamento do CD do Tequila, no Opinião, e o Marco Ramone
Man, it's a beautiful, the pink. E eu tive que, nunca tirei a bateria do estúdio, eu tive que emprestar pro Mark porque ele se encantou com a bateria. E tal prova é disso, que é uma coisa que ele gostou na época e teve toda uma publicidade, Zero Hora, etc., na época lá. E agora ele está de novo no Brasil, ele vai fazer dois shows agora aqui. E meu colega aqui do estúdio, um colega meu, do Detone, disse, pá, o Mark quer saber se... E o pessoal do Tequila se toloca essa bateria para... Digo, olha, normalmente ela fica sempre aí, mas... Eu digo, vamos dar um jeito aí, já que o homem gostou da bateria aí... Aquela bateria é muito famosa e eu tenho certeza que pode cair as paredes da City, mas a bateria não sai de lá de dentro, né? Aquela bateria é o xodó do Campanha. Os dois que tinham, vamos dizer, eram mais consagrados eram o Mário Pastor e o Vitor Machado, que são os dois bateristas que realmente ensinaram todo mundo, se dedicaram à bateria e que as pessoas se deslocavam para ver eles tocarem, né? Mesmo no baile. Outro contato legal também que eu tive com o Pastor, que eu falei antes, foi da mesma forma, assim, muito de troca de ideia, porque o Pastor já era um cara, né, velho, assim, já adulto, e eu um piazão, e ele me tratava de igual, assim, então isso aí era uma coisa bacana, né, do respeito, assim, porque, pô, vem um piá de merda falar umas coisas e tu, né, já com uma bagagem toda, e não, ele dava alta atenção, dizia, ó, tem que escutar isso, tem que escutar aquilo, tem que fazer isso, tem que fazer aquilo. E aí lá no meio do show, assim, o cara apresentou o Pastor, assim, ele fez um solo de bateria, assim, épico, sabe? Tem uma hora que ele largou as baquetas, assim, tocou com as mãos, ali. Esse foi o primeiro bateria, assim, que eu olhei, disse assim, ah, esse aí é foda, cara, ah, esse cara aí arrepiou, sabe? Levantou todo mundo no bar, assim. Me lembro o primeiro solo que eu vi dele lá no Schneider, que ele convidou o Pastor pra tocar. Bah, todo mundo ficou super impressionado, assim, com ele tocando, né? Tipo, bah, John Bonham na nossa frente, assim, né? Porque ele fazia umas coisas com pedal e tal. Tinha uma forma de tocar diferente, por exemplo, do Schneider, né? Que tinha uma técnica absurda, uma velocidade absurda, mas aquilo que o Pastor fazia era um negócio, assim, meio... Que pelo menos pra nós, que tocava rock, assim, parece que dava mais tesão, assim, né? O fator de a bateria ir pra frente, de solar, de ter um momento da bateria no show, eu acho que isso, como o Pastor tinha provavelmente essa coisa de ouvir muitos bateras americanos, de ter esse conceito da bateria, ele queria isso, ele queria o momento dele, certo?
Então isso deu aquela notoriedade, né? Pô, eu sinceramente não conheço antes, mas acredito que ele tenha sido um dos primeiros a começar com isso, né? Gostava de ver ele tocar, era bonito ver ele tocando. Ele tinha uma bateria Ludwig Acrolite, né? Bem legal o som da bateria. E ele tocava com algumas bandas de rock, algumas coisas de baile, mas talvez ele fosse um cara muito legal, mas a gente não conseguiu ter essa aproximação. Acho que o Vitor nos seduziu de uma maneira e o Vitor nunca falou nada assim, tipo, não vão ver ele tocar, ao contrário, vão assistir o Pastor. É um baita batera, né? Vejam ele tocar. Se vocês souberem onde, quando tem um show que ele tá tocando, vão assistir ele tocar. Né? Eu cansei de ver baile, que na época do Vitor tocar no Brasil Exportação, eu cansei de ver baile no Brasil Exportação para ver ele tocar. Né? O jeito dele, a firmeza dele, a colocação das frases, o bom gosto, a coisa de acompanhar a banda, o bom humor na hora de estar tocando, né? Não tá tocando com a cara fechada, tá aberto para ouvir a banda e aí então moldar na bateria uma coisa que ficasse harmoniosa. Nessa história toda, as pessoas se grudavam nesses dois bateristas, né, e tal, né? Eu só vim da aula um bom tempo depois, né? Que primeiro eu estudei com esses caras, absorvi o que podia absorver, então esses eram os dois bateristas de Caxias do Sul que realmente influenciaram. Só sai músico bom de Caxias, cara. Caxias tem uma leva de bateria e músicos que pode tocar em qualquer lugar por aí. Graças ao início de toda essa... que foi aí com o Veinho, com o Vitor, com mais outra galera aí que tem, que veio depois aí, com o Schneider, com todo mundo ali, cara. É que, cara, a bateria me... Tudo que aconteceu legal pra mim foi por causa da bateria, assim, por causa da música, né? Então, é difícil, assim, pontuar, tal coisa. Eu não conseguiria me ver sem tocar bateria, assim, se fosse pensar assim, em vez de ter começado a tocar bateria ou no meio ter parado, né? E uma das coisas também que nunca aconteceu comigo foi, cara, não vou mais tocar. Vou parar porque acabou a banda, ou tô ruim, ou tô... Isso nunca me passou, assim. Tudo que veio, as bandas que começaram, as bandas que acabaram, ou problemas tal, que aconteceram no meio ali, uma das coisas que nunca passou na minha cabeça foi parar de tocar bateria. Através da bateria, eu viajei para toda a região sul, que como advogado eu não viajo. Então eu conheci lugares fantásticos, participei de festas assim mágicas, tudo por conta desse instrumento. Então isso aqui é estar aqui do lado desse instrumento para mim é uma honra, é emocionante, né? Emocionante. Para mim foi a liberdade poder viajar, conhecer outros lugares, conhecer um monte de gente, aprender a tocar. Dizem que baterista não é músico, né? Mas é a espinha dorsal da coisa, é a bateria, né, velho? Viajei muito, conheci
conheci muito músico legal, muita gente legal do meio, da música, cinema, literatura, que artes engloba tudo assim, né? Minha independência financeira também, sair de casa. E meu sustento, né, velho? Eu sou suspeito pra falar, mas é o instrumento mais emocionante que tem pra se tocar, né? Ninguém é tão feliz quanto um baterista. Já me perguntaram várias vezes assim, poxa, mas, pô, carregar esse instrumento todo, não sei o que, pô, fulano vai ali e canta. Eu falei, tá, mas o prazer que esse instrumento proporciona, o cantor não tem esse prazer, o guitarrista não tem esse prazer que esse instrumento proporciona pra mim. Daí a gente foi pro Chile, né, foi pra Argentina, fez uma turnê no Chile, uma turnê na Argentina. A gente tocou em São Paulo, tocou na Bahia também, pra um show, eu acho que um dos maiores shows que eu fiz, tinha mais de 15 mil pessoas, assim. Primeiro show grande, que eu, grande assim, de público mesmo, né. E depois, no final de 2012, a gente fez uma turnê na Europa, né? Que a gente passou por Portugal, Espanha, Alemanha, Bélgica, Holanda e Rússia. E foi, acho que com certeza, assim, o auge assim, da minha carreira até agora. Assim, que conheci um monte de lugar, conheci um monte de países que eu não conhecia. Cada dia um show, cada dia uma língua diferente. Tudo isso, se for ver, foi a música, né, e a bateria que me proporcionou. Talvez se eu não tivesse incomodado a minha família para me dar a bateria tantos anos atrás, isso aí não teria acontecido, nunca teria conseguido conhecer esses lugares, talvez, né? Não sei. Tecnicamente falando no instrumento, tu é praticamente obrigado a estudar e tocar muito bem, porque tem muita gente que toca muito bem. E isso é ótimo, porque tu eleva muito o nível técnico da cidade. Tipo, se tu quiser sair daqui agora, e ir pra qualquer bar da cidade agora e formar uma banda, tu vai formar uma banda e só com músico bom. Através da bateria, eu conheci outro país, outra cultura, outra gente, outros costumes. Foi uma baita de uma experiência. Eu sempre digo, é a mesma coisa tu botar uma cadeirinha no muro e olhar pro outro lado, tu sabe, ver o que tem. Porque às vezes tu tá num lugar e tu tá cercado por um muro e tu não... Tu imagina o que tem. Então, se tu põe uma cadeirinha e tu vai olhar, tu consegue ver o que tem do outro lado. E isso aí eu consegui. Nós fomos ver o que tinha do outro lado. Faz valer a pena. Todos os anos trancado dentro do estúdio ali, estudando, acordando de manhã cedo no frio, e a galera estudando paradido, e todo mundo te tirando pra vagabundo, que tu não quis seguir seguir o trilho convencional, né? Acabou indo para outro lado, assim, que é o estereótipo do cara normal, principalmente aqui em Caxias, né? Teus anseios transformaram a ti e a tantos outros, pela dedicação e exemplo. Deixaste a marca da cultura popular gravada na alma do povo caxiense. Legal, quem é que fez isso? Foi a prefeitura. Prefeitura? Prefeitura de Caxias. 2012, é? É, agora faz 2 anos, né? Isso aqui para mim foi uma surpresa, né? Porque eu pensei que eles iam, a Franciele, que começou com a história, vai ter essa entrega de troféus, de prêmios, pessoal, e eu pensei que era para ela, jamais, e ela me escondeu, né, e no dia lá ela me deu essa surpresa aqui, tá, para mim foi emocionante isso aqui, cara. Jamais eu pensei que o pessoal fosse fazer. A bateria, ela é... O ar, ela é o ar que eu respiro, né? Porque da batera veio tudo pra mim, né? Veio tudo, veio força de viver, veio sabedoria de vida, né? Então, quando todo mundo pensava que tocar bateria, ser músico era uma atitude marginal, não, cara, a bateria ela é uma arte como qualquer outra, ela é uma coisa totalmente, como é que eu vou dizer assim, tem gente que diz que batera não é um instrumento sacro, claro que é, se tu souber tocar ela com dinâmica, tu pode tocar ela tanto lá em cima quanto aqui embaixo, que o cara vai sentar pra te ouvir, tu entendeu? E ela tá sempre te dando, ela te dá em troca, de repente, dentro daquilo que tu pede pra ela, né? Se tu trouxer ela pra dentro do teu peito e expressar o teu sentimento, não resta dúvida, ela vai te dar em troca.
que... E aqui, deixa eu baixar o outro, esse aqui. E aqui, esse aqui. Saudade desse tempo aí? Saudade, muita saudade. Mas o passado só dá saudade, né, cara? Não adianta. As recordações, né? É muita saudade, pá. Eu faria tudo de novo, viu? Com certeza faria tudo de novo. Pô, que massa. Muito legal. Acordamos? Acordamos.